Olá, gatonas, tudo bem? Olha eu aqui de novo, Cleide Rock. Gatonas, eu vou responder umas perguntas que é segredos de uma youtuber. Espero que vocês gostem da minha resposta. Quero também dizer que eu vou convidar 10 pessoas para responder também essas perguntas. E que vocês não esqueçam de dar o meu like, né? Meu joinha, compartilhar o meu vídeo e se inscrever no meu canal. Vamos lá. A primeira: há quanto tempo você está no YouTube? Bom, eu estou no YouTube há 1 ano e nós estamos no mês de abril. 1 ano e 8 meses. Quando você pensa que vai parar de gravar vídeos? Gente, enquanto eu me senti feliz em gravar vídeo, enquanto eu tiver conteúdo para passar para vocês, eu vou continuar a gravar vídeos. 3. Qual a melhor coisa? A melhor coisa que eu encontrei em gravar vídeo foi ter conhecido várias pessoas maravilhosas. Pessoas do mundo afora, não só aqui no Brasil, mas fora do Brasil. E também, como também encontrei pessoas que não vale nem a pena você ter conhecido, entre aspas, né? Trocado mensagem com essas pessoas. 4. Qual a pior coisa que você faz para ficar tudo bem? Qual, não. Qual a melhor coisa? Te respondi. Qual a pior coisa? E o que você faz para ficar tudo bem? Então, a pior coisa que nós encontramos no YouTube são pessoas que não avaliam seus vídeos, simplesmente dá um dislike, certo? São pessoas que, por inveja, ficam fazendo comentários maldosos, mas mesmo assim, até agora não atingiu o meu eu. E o que é que eu faço? Simplesmente nada. Eu ignoro. Para mim, tanto faz como tantas vezes. Nem cheira, nem fede. A quinta: quantas opções de miniatura você faz? Olha, gente, eu não sei. Eu tenho um editor de vídeo, eu tenho um convertor de vídeos, mas eu não sei. Eu não tenho a habilidade para usar. Então, eu só uso aquele mesmo. São três que eles mandam. Eu procuro a melhorzinha foto que tem e coloco. Por qual YouTube você tem uma quedinha? Essa quedinha que vocês falam, eu sei que não é quedinha de paixão, não. É quedinha de amizade, é quedinha de você querer ser, ter influenciado você a crescer ou então a fazer vídeo. Então eu tenho uma quedinha pela, como as pessoas se negam a dizer, eu tenho pela Camila Coelho, certo? Pela Cacau Schwarz, pela Didi Tristão. São pessoas, a Marisa Santini, são pessoas que me inspiram muito a continuar no YouTube. Quantas opções? A sétima: quais são os seus YouTube favoritos ou com quem você gostaria de gravar? Gente, eu gostaria de gravar com todos os meus seguidores. Eu não vou citar só um, porque outros vão ficar chateados com todos, do que tem só 100 inscritos com aqueles que têm milhões de inscritos. Então, eu gostaria de gravar com todos. O que você está vestindo? Bom, eu estou vestindo essa blusinha aqui preta com esses detalhes dourados. Não está combinando muito com o prateado, mas minhas unhas estão douradas, que a unha da semana foi feita hoje. Essa unha até da preta Gil, o dourado, cromado. E embaixo eu estou só de calcinha. Somente, porque já é tarde da noite. Ah, vamos lá. O que você já viu, nona? Quanto tempo você leva para clicar em gravar? Olha, do jeito que eu estou falando com vocês, eu vou direto para o meu computador e passo para o YouTube.
Tranquilo, eu não faço corte, é o que vem na minha cabeça, é o que eu falo, se tem, se tá concordância certa ou não, eu não tô nem aí, eu falo, eu sou eu, é a verdade, eu sou verdadeira, não tem pra que tá enfeitando, botando purpurina, não, é isso aqui que eu estou vendo. Quanto ele te leva, como você se sente sobre a comunidade do YouTube? Bom, eu tenho mais que agradecer porque eu me sinto mais ocupada, né? Como vocês sabem, eu sou aposentada e meu tempo é muito bem totalmente livre, totalmente demais. Então é para preencher o meu dia a dia. Então eu gosto porque ali eu fico conversando, aprendendo muita coisa, me aborrecendo também, mas isso faz parte do YouTube. Como se sente? 11. Qual o seu segredo para o canal do YouTube ser bem-sucedido? Gente, eu ainda não consegui esse segredo, porque se eu soubesse, eu já estava lá em cima, né? Mas eu creio que é o carisma da pessoa, é o conteúdo do canal, é ser você, ser popular. Também é o conhecimento que você tem com as outras youtubers famosas, digamos assim. Porque é muito difícil você subir logo. Geralmente, ou por indicação, que a pessoa vai ao seu canal, assiste, gosta e continua te assistindo. Deve ser por aí. Qual o segredo? E 12, indique outras pessoas para responder essas perguntinhas. Então, eu, como sempre, mando indicar 5 pessoas, 3 pessoas, mas eu gosto sempre de colocar mais gente no meu, na minha corrente de amizade. E eu vou pedir para Nanda Meiga e Abusada, é o canal dela, para ela responder. Jarlene Aparecida, Tatiana Kalim, Angélica Milano, Cidinha Júlio. Decorando por aí, canal Botaro, ou é, bo, é de, Botaro, não, Carol Botaro, Carol Fato Feminino, Divinas e Poderosas, Tati Rock. Desculpa aí, Carol, porque eu coloquei um N, não precisa ter o nome canal, mas é Carol Botaro, Botaro, é. Então, são essas meninas que eu a convido para gravar, se não responder essas perguntas, eu vou ficar muito feliz. E as outras minhas queridas amigas, caso queira responder, eu vou ficar imensamente feliz. Então, um beijo da gatona Cleide Rock. Au, au.